Ora pelo apóstolo Baltazar, pelas igrejas do apóstolo Baltazar. Amém? Pelos pastores. Vamos orar, vamos orar. Vamos orar pela sua família. Vamos orar pela família dos irmãos. Vamos orar pelos irmãos, uns pelos outros. Amém? Esse é o propósito, é o fundamento da situação. É a coluna de sustentação. Amém? Amém. Então, vai 5 a meio-dia, né? 5 a meio-dia. Agora sai meio-dia. Então, meio-dia, vamos começar. Começa vocês dois. E não, isso, vamos fazer o seguinte. Eu vou deixar isso mais pro meio. Então fica lá, vem cá lá, da onde é. Então vem cá vocês dois. Fica lá vocês dois. Porque só no domingo, entrando agora na igreja, né? Rapaz, toda hora, toda vez que olha essa menina, eu vejo a graça de Deus na sua vida. Eu vejo ela aqui, sabe, parece que eu vejo a senhora nela. Uma missionária tão forte, sabe? Uma pregadora, uma profetisa tão forte. Ela fica tão quietinha ouvindo a palavra e sabe? Vem ali, chora. Você lembra quando eu falei que algo aconteceu hoje aqui? Ontem, quer dizer? Da família. Da minha família? Ele lá. Glória a Deus. Você lembra que ele falou? Que veio uma surpresa. Deus é fiel, Deus é Glória a Deus. Amém. Aí ele veio ontem, está aí com a gente. E ele falou que vai ficar forte com ela na igreja. Glória a Deus, para onde glória do Senhor. Amém? Engraçado, só estava ela. Aí eu acho que você orou demais. Essa coisa trouxe Senhor. E se você falar mais um pouco, daqui a pouco chega seu pai e sua mãe aqui. Amém. Aleluia. Olha, tá vendo? Mamãe já vai vir de noite. Tá vendo? Aí daqui a pouco chega o papai e a mamãe, levanta a mão e se converte. Eu e ele pode ser primeiro, não? Vai ficar eles dois primeiro, vamos rodar assim. Tá? Vamos lá. Meio-dia 1. Meio-dia 1. Deu 1 hora, você já tem que estar olhando no relógio. Para 1 hora não quebrar. Vocês só vão sair depois que elas entrarem. Elas batem na porta, vocês saem assim. Rápido, já entra orando e cantando. E vocês já sabem. A mesma coisa vocês dois. Só vão sair vocês dois quando eles chegarem. Gente, por favor, não atrasa. Não vamos dividir agora. Porque se você atrasar, vai quebrar a corrente. Então não atrasa não. É 72 horas. Então, tá na piscina, fica olhando no relógio. Tá na piscina, Lucas, tá na hora. Falta 10 minutos, vamos se secar. Vamos se secar para o negócio pegar forte com a gente lá. Se seca, bota a cruz ao pé do papo, fica esperando. Fica esperando como se fosse para dar largada. Fica esperando. Deu 2 horas, há uma unção. E o outro, meu Deus, meu Pai, no nome do Senhor Jesus. Vamos orando por essa igreja, pelos irmãos. Vamos até caminhando, mas o outro vai cantando. E assim, viu? Fala. Pode trocar assim, Pode. Se vocês quiserem. Você tem que adorar 1 hora e orar 1 hora. Se você quiser cantar meia hora, eu preciso só aquela meia hora, e você meia hora pode tocar. Do jeito que vocês quiserem, tá bom? E isso é comunhão. Amém? Vamos lá? Meio-dia. 1 hora da tarde. Saía dizendo vocês 1 hora da tarde. 2 horas da tarde. 3 horas da tarde. Grava. 3 horas da tarde. O senhor está explicando como se fosse 2 horas de oração para cada casal. E é 1 hora só. É 1 hora. Mas o senhor explicou como se fosse 2. Gente, todo mundo entendeu que é 1 hora só? 1 hora. Todo mundo entendeu, irmão? O que acontece? É porque elas vão orar meia hora. Elas vão orar meia hora. Ela vai orar meia hora. E ela vai cantar meia hora. Depois elas trocam. Aí ela canta meia hora e ela ora meia hora. Então vai dar 2 horas? Não, mas é 1 hora. Ah, tá. 1 hora. vai pra explicar pra você já. Vamos lá. Meio-dia, 1 hora, 2 horas, 3 horas, 4 horas, 5 horas da tarde, 5 horas vocês, de lado, viu? 5 horas, 6 horas, 7 horas nós dois, viu? Tá bom? 7 horas nós dois. Vocês dois. Você está louvor. Então 8 horas. 8 horas. 9 horas, 10 horas.
9 horas, 10 horas e 11 horas. Usa meia-noite. De 11 à meia-noite. Tá bom? Calma, meia-noite. Então vamos lá. 1 hora. Trabalhei, amor. Agora, meio-dia. Meio-dia, 1 hora, 2 horas, 3 horas às 4, de 4 às 5, de 5 às 6, das 6 às 7, das 7 às 8, das 8 às 9, das 9 às 10, das 10 às 11, das 11 à meia-noite, acaba o nosso culto. Amém? Vamos soltar a mão para o céu, agradecer ao Senhor Jesus. Vocês podem ficar à vontade, viu, irmão? Vocês podem ficar à vontade, podem jogar aqui para o nome de Jesus. Amém? Pode falar vocês dois já. E o culto, a que hora? O culto começa 8 horas normal. 8 horas. Não vai mexer nada não. Tá bom? 8 horas se qualquer coisa fica por nesse curso. Ou pode ficar aqui pelo escudo. Tá bom? Vamos então. Senhor, nós queremos agradecer ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas e por tudo que o Senhor está fazendo. Muito obrigado pelo teu povo, pela tua igreja. Derrama sobre nós a tua graça, a tua bênção. Muito obrigado pela palavra de hoje. Obrigado pela vida dos teus filhos. E nos fortalece, meu Deus, nessas 12 horas de oração. Queremos estar de propósito aqui, Pai, neste lugar, em concordância, Pai, com o ministério do apóstolo Baltazar. Em concordância, Pai, com todo o ministério do apóstolo. Em nome de Jesus, oh Deus, nos fortalece. Fortalece a nossa comunhão. Fortalece, Pai, a nossa igreja. Fortalece, Pai, no nome de Jesus, oh Deus, a nossa vida, Pai, a nossa família, a nossa casa, em nome de Jesus. Muito obrigado por esta manhã. Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus Pai, as ricas e doces consolações do Espírito Santo esteja com todos vós, não somente agora, mas para todos sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. A igreja diz: